Eu já resetei tanto aquilo ali, já que nem. No Howard Beller, BM do Arena Beller. Welcome, Dragonborn. Our door has stood empty since Alduin first set his soul snare here. By Shaw's command, we sheathed our blades and ventured not the Vale's dark mist. But three await your word to loose their fury upon the perilous foe. Gormlaith, the fearless, glad-hearted in battle. Hekon, the valiant, heavy-handed warrior. Feldir, the old, far-seeing and grim. The three await your word to loose their fury. Shore's high seat stands empty. His mere... No gloom can hold my heart for long. Dragonborn, have you come to cleanse at long last, Alduin's doom is now ours to seal. Just speak the word, and with high hearts, we'll hasten forth to smite the worm. Não sei qual shot que eu tô. Eles vão me ajudar? Alduin's mist is more than a snare. Its shadowy gloom is his shield and cloak. Our voices join, our valor combined. We can blast the mist and bring him to battle. Feldir speaks wisdom. The world eater coward fears you, Dragonborn. We must drive away his mist, shouting together. And then unsheath our blades in desperate battle with our black winged foe. To battle, my friends, the fear, to battle. Echo, the clamor of war, our will undaunted. I'm gonna take him. Fun. Ela cai, imagina se ela cai lá embaixo. Ela erra o passo. PUM! Lá embaixo. Long ago. Today we take our well-tempered revenge. We are ready, Dragonborn. Our wrath to unleash. We must shout together these shadows to dispel. É por rodar? Cara, tô esperando carregar meu grito ali que descarregou, entendeu? Peraí que eu já vai carregar aqui. Clear this confounding mist. Bora. We must shout. Vem. Alduin, a
escaped us long ago. Today. Será que eu tenho que usar um shout especial? Que é esse aqui? Caralho, ele me deu um, não deu? We take our well-tempered revenge. Alduin will hide in his lightless mist until we shout together and shatter his power. Tem qualquer o chá ali, pá. We are ready, Dragonborn. Our wrath to unleash. Tentando. Que show isso aqui, gente. Caralho, olha isso. Que massa aqui. Have no end? Is our struggle in vain? Stand fast! His strength is failing! Once more and his might will be broken! Em Alduin. Vai, Alduin, desce, hein, filhidão. Vem, Alduin! Filho da puta!
focado em mim, ô querido. Esse é o fim! Esse é o fim, Aldrin! Sing of this battle in Shore's Hall forever, but your fate lies elsewhere. When you have completed your count of death, this was a mighty deed. The doom of Alduin encompassed at last, and cleansed his Sovngarde of his evil snare. They will sing of this battle in Shore's Hall forever, but your fate lies elsewhere. When you have completed your count of days, I may welcome you again with glad friendship and bid you join the blessed feasting. When you are ready to rejoin the living, just bid me so, and I will send you back. Tarry not too long. The land of the dead is not meant for mortals to linger. Ele não deixou nada pra mim. Porra, Alden. Me complica, hein? Tipo, ele não deixou nada, só matei ele e foda-se. Even here, where heroes throng, you can match this mighty deed. When you are ready to rejoin the living, return now to me with this rich boon from Shore, my lord. A shout to bring a hero from Sovngarde in your hour of need. Sorot Fur Kanaran. The Vakin Los Octavakri. Eu não botei nada com resistência a fogo. Porra, o que aconteceu aqui? Alduin was once the crown of our father Akatosh's creation. You did what was necessary.
Alduin had flown far from the path of right action in his Pachlok, in the arrogance of his power. But I cannot celebrate his fall. Zutiraz Achuchma. He was my brother once. This world will never be the same. Saw more clearly than I, certainly more clearly than Alduin. Roch Funta Korav. Perhaps now you have some insight into the forces that shape the Benesitid, the currents of time. Perhaps you begin to see the world as a Dova. But I forget myself. Krosis. Solos mid fadon. Melancholy is an easy trap for a Dova to fall in. You have won a mighty victory, Shachroch Kondrach. One that will echo through all the ages of this world for those who have eyes to see. Savor your triumph, Dovahkiin. This is not the last of what you will write upon the currents of time. Goran, I feel younger than I have been in many age. Many of the are now scattered across Kizal. Without Alduin's lordship, they may yet bow to the Vasen. Tá tirando em mim, querido. Quem tá tirando em mim? Só chamei ele. Quer morrer? Isso. Mas não dá pra matar ele não. Não dá nem dano. Mas não sei porque que ele tá. Eu só mandei ele descer. Ele ficou nervoso, gente. Eu mandei ele descer. Ah, só acredito que voltou lá no final, gente. No começo do bagulho. Nossa, eu não salvei. Esqueci esse jogo igual o Diablo, gente. Of shore upon you this day. They want to save me. The Alduin destroyed it. We cannot fight the foe in this mist. Clear skies! Combine our shouts! Look! Alduin escaped us long ago. Today we take our world temple.
tudo a mesma coisa. Cara, não acredito que vou ter matado de novo. Cadê minha cura, gente? Tem que pegar uma armadura de fogo aqui pro negócio, tá? Muito forte esse fogo, hein? Cara, ainda tem resistência a fogo, mas a armadura aí. Esse é o card de cu. Já te matei uma vez e vou te matar de novo. Desce.
To Befil! Eu não lembro como é que faz o bagulho lá. Ah, tá aí na arma. Morreu de novo. Tem que salvar, gente. Se eu tivesse com a minha armadura pesada, nem dá mais muito dano em mim. Não deixou nada. Sing of this battle in Shore's Hall forever. But this was a mighty deed. The doom of Alduin encompassed at last and cleansed his Sovngarde of his evil snare. They, when you have, when you are ready to rejoin the living, return now to me. This rich pool of Shore. Shout to bring a hero from Sovngarde. Cara, acredito que eu não salvei e perdi o progresso. Progresso. Sorot Fur Kanoran. Aí, acabou? Deu um slay, acabou, né? Tem outra coisa. Essa é outra coisa também. Garganta do mundo. Celebrate in perhaps, but I, you have saved Goran. Alduin, fala Tian. Então eu já tinha matado o Alduin, agora eu sem querer eu não matei. Legal isso aqui, mas é grande também. Tá, mas a... ele tá em...
Se o Davin vai me matar, quer ver? De novo. Ele vai querer me matar? Vai, né? Desce o caralho. É, mas é um jogo que eu não vou jogar em live, não. Talvez eu até jogue um pouquinho só pra... Não dá pra matar esse bicho. Não tira a vida dele. Ele não tira a vida dele. Maluco do céu. Não tira. Ele é só enfeite. É, ele é um jogo RPG, turno. Muito tempo jogando esse jogo pra poder chegar em qualquer lugar. Talvez eu jogue só um pouquinho pra jogar, se eu pegar, né? Tá, vazado aqui. O que é isso aqui? Então eu joguei aquele dia lá contigo, acho que foi 4 ou 5 horas o jogo e não saí da parte inicial do jogo. Bem que eu acho que esse Baldur's Gate é menorzinho, acho. Não é tão grande quanto o outro.